das preocupações das pessoas com deficiência e de famílias em locais que recebem público é sobre a ida ao banheiro. Teremos banheiros acessíveis para todos os públicos. Hoje a Arena MRV vai falar sobre os banheiros da Casa do Galo. Confere aí, eu sou Isadora Gontijo e esse é o canal oficial da Arena MRV. A Bruna é arquiteta e coordenadora de projetos na Farkas Vogue Arquitetura. Tudo bem, Bruna? Tudo já é, Isa. Serão quantos banheiros no total na Arena MRV? Bom, hoje na Arena MRV estão sendo previstos aproximadamente 100 banheiros coletivos para uso do público geral. Muitos parecidos com esse aqui que a gente está agora. Esse é um banheiro masculino aqui na arquibancada superior. Então a gente tem aproximadamente mais 50 como esse aqui, além de mais 50 femininos. E serão quantos banheiros acessíveis? Bom, acessíveis a gente tem até uma quantidade superior, são 110 banheiros acessíveis que vão garantir o conforto, a acessibilidade e segurança para os usuários sempre junto dos banheiros coletivos. Então, o usuário que tiver uma necessidade especial, ele não tem que sair em busca do banheiro. Todos esses banheiros estão localizados juntos para garantir que todo mundo tenha uma experiência super confortável. Então a gente pode afirmar para a massa que haverá todo o conforto nesses banheiros para pessoas com deficiência. Com certeza. Todos os banheiros são adaptados para garantir um uso com total conforto e segurança, totalmente equipados de acordo com a NBR 9050 de acessibilidade, buscando garantir que todo mundo vá ter uma experiência ótima, independente de ter uma necessidade especial ou não. Ah, ótimo. Bruna, muito obrigada por tirar as nossas dúvidas. Por nada. A infraestrutura da arena hoje está prevista para termos aproximadamente 1.000 vasos sanitários, 800 mictórios, 800 bacias distribuídas ao longo desses 100 banheiros de uso coletivo, além dos 110 banheiros acessíveis. Além disso, essa infraestrutura foi distribuída de forma a conseguir atender o uso de toda a família. Foram previstos em todos os banheiros coletivos bacias que atendem tanto a crianças quanto pessoas com nanismo. Todos os banheiros acessíveis adaptados, além de contar com toda a infraestrutura e segurança para atender a pessoa com deficiência, possuem também fraldário, garantindo que pais possam ter essa infraestrutura de suporte para poder levar seus filhos ao estádio. Além de banheiros para pessoas com deficiência, a Arena MRV terá também, em todos os setores, banheiros para toda a família. Uma facilidade para pessoas com crianças e pessoas idosas com seus acompanhantes, por exemplo.